Yeah, let's go! Salve, salve rapaziada! Quebra tudo novamente, tô de volta. O Geral tá pedindo aí, galera, pra mim. Tá fazendo uns esquema aí da Loto Mania, Loto Fácil, cara. E eu resolvi tá fazendo esses vídeos aí. Como eu tava um pouco parado aí, galera, com o canal, né? O pessoal já pediu, pô, quebra tudo, faz um desdobramento da Loto Mania pra nós aí, cara. Um da Loto Fácil. Eu resolvi fazer um desdobramento aí, galera, da Loto Mania, cara. E eu vou estar tá mostrando para vocês como fazer e a garantia desse desdobramento da Lotomania. Desdobramento que eu utilizo, rapaziada, e ele é muito bom para você obter premiações. Por quê? A gente vai estar tá utilizando 40 dezenas fixa. Aqui tá a tabelinha, galera, tá uma planilha que eu fiz aqui, ó, com o bilhete da Lotomania mesmo. Eu fiz aqui aonde que tá esse quadrado aqui, galera? Eu marquei 40 dezenas aqui. Eu tenho 40 dezenas desse quadrado. Onde está esses quadradinhos pequenos aqui? Contém quatro dezenas em cada um quadrado desses, beleza, galera? Ó. Então daria aqui as 40 dezenas e aqui ó: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 grupos de 4 dezenas, beleza? Quebra tudo! Como fazer a montagem nos volantes? se você está escolhendo 40 e tem 15 quadrantes com quatro dezenas caramba galera é muito simples de fazer a montagem rapaziada se eu contar para vocês o que aconteceu que esse esquema vocês não vai acreditar eu tinha feito um vídeo anterior já tem tempo o um vídeo no canal cara eu tinha postado esse vídeo utilizando o mesmo esquema aqui e um mês que ele estava no canal aconteceu o que galera. O rapaz mandou para mim assim: ó, quebra tudo. Se você utilizou esse esquema que você postou, parabéns, você acertou 19 pontos. Eu falei, mano, não acredito, cara. Eu fui dar uma olhada para ver se era verdade mesmo. O rapaz tinha mandado na mensagem, né, galera? Que ele tinha falado, se eu joguei esse esquema que estava no canal, eu tinha acertado 19 dezenas, cara. Eu vou deixar a mensagem que ele me deixou aqui para vocês verem. E o vídeo ainda está indo no canal ainda, galera. Esse vídeo aqui, ó, que eu postei, ele tá no canal ainda. Depois vocês podem até conferir. Vou deixar a mensagem que ele deixou, galera. E o número do concurso para vocês conferirem. Galera, quando eu fui conferir, mano. Rapaziada, maluco, velho. Eu não acreditei, mano. O bagulho tava. Tinha 19 dezenas, cara. 19 pontos, mano. Aqui nas 40 dezenas, galera, que eu tinha escolhido, acertou 16 números, cara. Aqui dentro acertou 16, cara. E, o, e dentro desses quadrante aqui, a combinação que foi feita acertou o restante, cara. Faltou uma dezena para arrancar 6 milhões de reais. Mas agora, quando eu faço o jogo, galera, eu já faço para 30 dias. Eu faço um concurso desse daqui da Loto Mania, eu já jogo pra logo pra. 30 dias, 8 concurso dela, Loto Faça, já jogo também para arrebentar também, galera. Eu já jogo ela para bastante concurso. para não acontecer é, de vir alguma premiação e eu não ter apostado o jogo na loteria, não ter pago essa aposta. Então eu já faço essas, essas apostas, já pago elas todinha para 30 dias e deixo guardado, galera. Depois eu só venho conferindo. Cara, imagina, cara, ó, falar pra vocês, rapaziada. Uma sorte dessa para vir agora vai demorar um pouquinho, mas vem. Eu continuo ainda utilizando esse esquema e, e continuo obtendo premiações com ele porque esse desdobramento aqui, galera, é muito bom. E vocês vão jogar ele e vai vai começar a acertar e vocês vai chegar nesse vídeo aqui, e vai comentar quebrar tudo. Cara, o desdobramento seu é bom mesmo, cara. E eu consegui acertar. Toda pessoa que copiar esse desdobramento aqui, galera. E acertar alguma coisa, eu quero que comente o vídeo aí, beleza, galera? Deixa aquele like positivo aí, chama o pessoal para se inscrever no canal, galera. Dá aquela força moral aí, dá aquela moral pra quebrar tudo. Tô voltando novamente, galera.